Ho'oponopono mágico para alinhar sua frequência com o dinheiro. Faremos agora as 108 repetições do Ho'oponopono para o dinheiro. Respire fundo e acompanhe. Pode ser verbal ou mentalmente. Dinheiro, abençoado. Sinto muito. Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro, abençoado. Sinto muito. Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro, abençoado. Sinto muito. Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro, abençoado. Sinto muito. Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro, abençoado. Sinto muito. Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro, abençoado. Sinto muito. Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro, abençoado. Sinto muito. Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro, abençoado. Sinto muito. Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro, abençoado. Sinto muito. Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro, abençoado. Sinto muito. Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro, abençoado. Sinto muito. Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro, abençoado. Sinto muito. Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro, abençoado. Sinto muito. Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro, abençoado. Sinto muito. Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro, abençoado. Sinto muito. Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro, abençoado. Sinto muito. Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro, abençoado. Sinto muito. Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro, abençoado. Sinto muito. Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro, abençoado. Sinto muito. Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro, abençoado. Sinto muito. Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro, abençoado. Sinto muito. Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro, abençoado. Sinto muito. Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro, abençoado. Sinto muito. Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro, abençoado. Sinto muito. Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro, abençoado. Sinto muito. Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro, abençoado. Sinto muito. Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro, abençoado. Sinto muito. Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro, abençoado. Sinto muito. Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro, abençoado. Sinto muito. Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro, abençoado. Sinto muito. Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro, abençoado. Sinto muito. Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro, abençoado. Sinto muito. Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro, abençoado.
sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito,
me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe.
sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Dinheiro, abençoado, sinto muito, me perdoe. Sou grato, eu te amo.